Gente, o Shake, ele é muito, mas muito curioso. E eu vou mostrar pra vocês. Ele tá bem ali, ó. E eu vou lá na frente. Eu vou sair correndo. Esse daqui vai ser o plano, ó. Ele tá aqui. E depois ele não pode me enxergar. Eu vou correndo até ali na frente. E vou começar a imitar o som de um gato. Eu quero ver qual que vai ser a reação dele. Como ele já tá distraído aqui, agora eu vou correr. Sem ele me ver. Gente, agora que ele virou, ele não me viu. Ele não tá nos vendo. Agora eu vou imitar o som de um gato.